que a gente vai iniciar. Galera, o famoso pau de arara. Aí, ó. Aqui que o pessoal vem pra feira, vem sentado aqui nesse caminhãozinho aí, ó. O famoso pau de arara. Quero fazer marca. Quer fazer marca? Marca de quê? Isso aí é o quê? O pote? É, pote de água. Não. Depois eu venho colocar ali, vai. É um caju? Não. A Nilza tá no mercado. É um cajuzinho. É quanto? 7 é 5. Ah. Pode escolher. 7? 7 unidades? 7 casou por 5. Ah, tá. Valeu. Cara, vai falar pequeno, hein? É frango ou é galinha? Tem macho, tem fêmea. Esse é macho. Esse é uma fêmea. Esse é macho. Esse é macho. Esse é macho. Mas eu gosto de frango normal. Não, não, essa daquela galinha. Não, eu gosto de frango. Quanto é um bichinho desse aí? 3 milhões. Tá aí. O que é mais pesado? É por quilo? Não. O que é mais pesado? Não, eu quero só saber o preço mesmo. R$35 pra você aí. É? R$35. Pega aí. Ah, no peso dela. Mais pesado ainda. Ah, faço R$30. Não, é só pra saber o preço mesmo. R$30 que é pra você? Não. Gordo embolado. Quer por 30? Não. Ei, todo mundo com caldinho. E aí, Nil? É original? Claro que é. Essa bermuda original? Esse é 8 para 5? 5? Hã? 8 por 5 eu faço. Ah, é unidade, é? É, 8 por 5 eu faço. Ah. Vamos? Vamos. Olha o que eu achei aqui. Aqui você lava a mão aqui, ó. Tem um detergente, vai poder passar na... É. Lava aí. Ainda tem um lavabo ali, ó. Menina, faz. Ela já colocou, tu quer tanto, ela vai ficar aqui horas lavando a mão? Só tá aqui, mas a pandemia não acabou não. Tá todo mundo se prevenindo aí.
lavando as mãos. E a feira tá rolando. E aí, vai levar uns quilos dessa aí? Tô tentando aqui levar umas cuecas pra minha criança. É? Aham. Olha como é que é aqui a loja aqui de roupa. Lindos modelos de blusas. Você encontra aqui, viu? Lindos modelos de blusas. Você encontra aqui na promoção do Lojão Carvalho. É de Roma. Aqui é de Moia, aqui, ó. Chega pra cá, chega pra lá, chega pra cá. Só escolher, chega só escolher, é facinho aí, ó. Olha, escolhe, viu? Aí, pessoal. Calça, jeans, short, é de quilo. Tapete, pano de prato, rede.